Olá, turma! Tudo bem? Vamos fazer um exercício utilizando um método iterativo, que é o método de Gauss-Seidel. Ele é levemente diferente do método de Gauss-Jacob. Inclusive, nós vamos usar o mesmo sistema que nós utilizamos para resolver o exercício do Gauss-Jacob, para a gente ver quantas etapas ele vai precisar para chegar na mesma precisão que nós tínhamos no Gauss-Jacob. E, com sorte e atenção, dessa vez nós não vamos cometer nenhum erro de contas, né? Então, vamos começar. Primeira coisa que a gente vai ter que fazer é só para facilitar o nosso entendimento, facilitar na hora que for fazer as contas, é escrever as equações que nós vamos utilizar em todo o cálculo, né? Então, primeiro, eu vou escrever aqui a primeira equação isolando o x1 nela. Então, vai ser x1 vai ser igual a 6. Aí, nós vamos ter menos 2x2, 0. Então, não passa para cá. Menos 1 passa para lá, mais x4. Tudo isso dividido pelo 5. O x2 vai ser, na segunda equação, isolando o x2. Então, vai ser 10 menos x1, menos 3, vai mais 3x3, menos 2x4. Tudo isso dividido por 8. Aí, no x3, x3 vai ficar menos 5, 0, né? Não vai para lá. 1, menos 1, menos x2. Esse 1 vai ficar menos x4. Tudo isso dividido por 6. E o x4 será 0. Aí, menos x1, mais x2, menos 2x3, dividido por 9. Tá? Essas são as contas que nós vamos fazer. E para calcular esse cara, a gente precisa de um x inicial, do nosso x0. Como que a gente faz essa conta do x0? A gente utiliza o termo independente dividido pelos pivôs. Então, ó, 6 dividido por 5, 10 dividido por 8, né? E menos 5 dividido por 6 e 0 dividido por 9. Então, isso vai dar. Então, 6 dividido por 5, 1,2. 10 dividido por 8, 1,25. Menos 5 dividido por 6, menos 0,833333. E 0 dividido por 9, 0. Então, esse é o nosso x0. Aí, agora, nós podemos começar a primeira iteração. Podemos começar a nossa primeira iteração. Então, começamos. Ó, o x1 vai ser 6 menos 2 vezes o x2, né, que é 1,25, mais o x4, que é 0, tudo isso dividido por 5. Isso vai dar 6 menos
2 vezes 1,25. Tudo isso dividido por 5. Deu 0,7. Aí agora, até aqui, o método de Gauss-Seidel está idêntico ao método de Gauss-Jacob. De agora em diante que ele vai começar a mudar alguma coisinha. Aí nós vamos calcular, ó, o x2, ele vai ser, ó, 10 menos x1. Se fosse no método de Gauss-Jacob, o nosso x1 seria 1,2, que é o x1 do nosso valor de x da iteração, do nosso vetor x da iteração anterior. No método de Gauss-Seidel, a gente já pega o x1, esse daqui que a gente acabou de calcular. Então, esse é o cara que vem para cá. Então, quando essa segunda equação fala do x1, é o x1 mais recente, que é esse aqui. Então, vai ser, ó, 0,7 mais 3 vezes o x3. A gente não calculou o x3 aqui. Então, o que a gente tem, o melhor x3 que a gente tem, é o da última iteração. Então, vai ser ele mesmo, menos 0,833333. Menos 2 vezes x4, que é zero. Tudo isso dividido por 8. Então, calculando, 10 menos 0,7 mais 3 vezes menos 0,8, 1, 2, 3, 4, menos 0, tá. Tudo isso dividido por 8. Isso deu 0,85 0000. Tá? 0000. 0000, né? Então, 0,85. Aí vem x3 vai ser menos 5 menos x2, que é o 0,85. Aí 5 menos x2 menos x4. O x4 que a gente tem é o do último, que é zero. Tudo isso dividido por 6. Então vai dar, ó, menos 5 menos 0,85. Tudo isso dividido por 6. Isso vai dar menos 0,975. Aí, x4 vai ser. X4 vai ser 1, então menos x1, que é 0,7, mais x2, que é 0,85, menos 2 vezes x3, que é menos 0,975. Tudo isso dividido por 9. Isso dará, então, menos 0,7 mais 0,85 menos 2 vezes menos 0,975. Tudo isso dividido por 9. 0,233. 3, 3. Então, por enquanto, nós temos o nosso x1 como sendo 0,7, 0,85 menos 0,975, 0,233333. Agora, a gente tem que calcular o nosso critério de parada, ver se a gente já atendeu a precisão. Como é que a gente vai fazer? A gente vai pegar o módulo do x1 menos o x0, para ver o quanto se moveu cada um desses valores aqui em relação à iteração anterior. Isso vai dar, em módulo, ó, 0,2, 0,7 para 1,2 dá 0,5 em módulo.
Esses dois aqui, ó, 1,25 menos 0,85 deu 0,4. Esse mais aqui, menos aquele. Então vai dar 0,975 menos 0,83333. Isso deu 0,1467. Dividido aí, e esse daqui, que deu 0,23333. Tá, aí o que que eu vou fazer? Eu vou pegar para saber o quanto ele deslocou, né? Ele vai ser o maior desses, que deu 0,5, dividido pelo maior desses aqui, em módulo, né? Que é o 0,975. Então, deu 0,5 dividido por 0,975. Deu 0,51282, que é maior do que a nossa precisão. Nossa precisão é 10 a menos 3. Então, seguimos fazendo conta. Então, vamos fazer mais contas. Então, segunda iteração. Então, o que que nós vamos fazer? As nossas continhas aqui, ó. X1 é igual a 6 menos 2 vezes o X2, que é 0, 0,85, mais x4, que é 0,23333. Tudo isso dividido por 5. Então, isso vai dar 6 menos 2 vezes 0,85, mais 0,23333. Tudo isso dividido por 5. Isso deu 0,90666. Aí agora, no x2, vai ser 10 menos x1, que aí já é o x1 mais recente. 0,90666. Mais 3 vezes o x3, que aí o último que a gente tem é esse, menos 0,975, menos 2 vezes o x4, 0,23333. Tudo isso dividido por 8. Isso vai dar 10 menos 0,90666. Mais 3 vezes o menos 0,975 menos 2 vezes 0,23333. Tudo isso dividido por 8 deu 0,71271. Aí agora, x3. O x3 é menos 5 menos x2, que é o 0,71271, menos o x4, que é 0,23333. Tudo isso dividido por 6. Isso vai dar menos 5 menos 0,71271 menos 0,23333. Tudo dividido por 6. Menos 0,99101. E agora, x4 vai dar x4 menos x1. Menos 0,90666 mais x2, que
que é 0,71271. Menos 2 vezes o x3, que é o menos 0,99101. Tudo dividido por 9. Então, teremos menos 0,90666 mais 0,71271 menos 2 vezes o menos 0,99101, tudo isso dividido por 9. Isso vai dar 0,19867. Então, o nosso x2, ele é 0,90666, 0,71. 271 menos 0,99101, 0,19876. Esse é o tipo de erro que me deixa bravo depois. 867. Beleza? Agora vê o critério de parada. Então a gente vai calcular módulo de x2 menos x1. Então, cada um aqui, ó, esse menos esse, esse menos esse, esse menos esse, esse menos esse, para ver quanto que vai ficar. Então, aqui vai ficar 0,20666. O de baixo vai dar menos 0,71271. Vai dar 0, 1,3729. Esse menos esse vai dar 0,99101 menos 0,975. Vai dar 0,16, 0,01601. E esse daqui vai dar 0,23333 menos 0,19867. Vai dar 0,03466. Então, a nossa distância aqui vai dar o maior desse, que é o 0,20666, dividido pelo maior do x, que é 0,99101, tudo em módulo. Isso vai dar 0,20666 dividido por 0,99101. Isso vai dar 0,2871. Que ainda é maior do que a precisão. Só que olha, ficou menos da metade de tamanho. Então agora vamos prosseguir. Próxima iteração. É a terceira. Façamos a continha que vai dar x1, que é 6 menos 2 vezes o x2, 0,71. 271 mais x4, 0,19867. Tudo dividido por 5. Então vai dar 6 menos 2 ponto, menos 2 vezes 0,71271 mais 0,19867. Tudo isso dividido por 5. Deu 0,95465. Aí, no x2, teremos 10
menos x1, que acabamos de calcular, 0,95465, mais 3x3, mais 3 vezes o x3, que é menos 0,99101, menos 2 vezes o x4, que é 0,19867, divididos por 8. Então, a conta será 10 menos 0,95465 mais 3 vezes menos 0,99101 menos 2 vezes 0,19867. Isso vai dar isso dividido por 8. Então, teremos 0,7095. No x3, teremos igual a menos 5 menos x2, 0,7093. Menos x4, menos x4, que é 0,19867, dividido por 6. Então, nossa conta é menos 5 menos 0,7937 menos 0,19867, dividido por 6. Então, deu menos 0,98467. O x4 vai ser menos x1 menos 0,95465 mais x2, 0,7937 menos 2 vezes o x3, que é menos 0,98467. Tudo dividido por 9. Teremos menos 0,95465 mais 0,7937 menos 2 vezes o menos 0,98467. Dividido por 9. 0,19156. Então, o nosso x3, ele é 0,95465, 0,70937, menos 0,98467 e 0,19156. Agora vamos ver quanto que ele se deslocou, que é x3 menos x2. Isso vai dar, então, 1 a 1, né, essa subtração, um menos o outro. Então, 0,95465 menos 0,90666. Deu 0,04799. Agora esse é menos aqui, então vai dar 0,71271 menos 0,70937. Deu 0,00334. Aí agora os outros, 0,99101 menos 0,98467. Vai dar 0,00635. E o último, 0,198.
867 menos 0,19156. Deu 0,00711. Então, quanto ele se deslocou, será o maior desses, que foi o 0,04799, dividido pelo maior desses, que foi 0,98467. Então, ponto 04799 dividido por ponto 98467. Deu 0,0487. Que ainda é maior do que a precisão. Mas olha, já foi. Isso daqui é quase um quinto do de cima. Essa é a velocidade na qual a gente está avançando. Certo? Então, vamos avançar mais um pouquinho. Então, próxima etapa é a quarta iteração. Teremos x1 como sendo 6 menos 2 vezes x2, que é 0,70937, mais x4, que é 0,19156, dividido por 5. Então, 6 menos 2 vezes 0,70937 mais 0,19156 dividido por 5, 0,95456. O x2 teremos 10 menos x1, 0,95456, mais 3 vezes o x3, que é menos 0,98467, menos 2 vezes x4. 0,19156 dividido por 8. Isso vai dar 10 menos 0,95456 mais 3 vezes 0,98467 menos 2 vezes 0,19156 dividido por 8. Então deu 0,71357. No x3 teremos menos 5 menos x2, que acabamos de calcular, 0,71354 menos x4, 0,19156, tudo dividido por 6. Então isso dá menos 5 menos 0,71354 menos 0,19156 dividido por 6. Isso deu menos 0,98418. E o x4,
que é menos x1, menos 0,95456, mais x2, que é 0,71354, menos 2 vezes x3, menos 0,98418, dividido por 9. Então, a conta será menos 0,95456 mais 0,71354 menos 2 vezes menos 0,98418, dividido por 9. 0,1919. Então, o nosso x4. Nosso x4, ele é 0,95456, 0,71354, menos 0,98418, 0,19 193. Aí, calcular x4 menos x3. Então, fazendo essa conta, esses menos esses. Então, vai ser, ó, 0,95465 menos 0,95456. Deu. Ó, que beleza! 0,000 1, 2, 3, 0, 9. Esses dois deu 0,71354 menos 0,70937. Deu 0,00417. Esses dois deu 0,98467 menos 0,98418, 0,00049. Esses dois deu 0,19193 menos 0,19156. Deu 0,00037. Só vou conferir esse aqui para ver se eu não fiz uma conta errada nele, porque ele pareceu tão diferente dos outros. Só vou conferir aqui. Esse daqui é esse. Tá. 3 vezes x3 é 984. 2x4. Pá, pá, pá. Tá, deixa eu conferir aqui se eu fiz a conta certa na calculadora. 10 menos 95456. Mais 3 vezes menos 98467. Menos 2 vezes 0,19. Tá. Isso. Tudo isso dividido por 8. 071354. Tá, tá certinho. Então, o maior desses, que é 0,00417, dividido pelo maior desses, em módulo, que é 0,98418. Isso vai dar 0,00417 dividido por 0,98418. Deu 0,00415. Que ainda é maior do que a nossa precisão.
Mas já estamos bem perto. Quer ver, ó? Isso daqui, ó, deu 10 vezes menor. Então, já estamos bem perto. Vamos calcular aqui a quinta iteração. Longe de mim querer gorar a nossa conta, mas talvez seja a última iteração. Então vamos ver. Então vamos calcular aqui, ó. X1 vai ser 6 menos 2 vezes X2, que é 0,71354, mais X4, 0,19. 19, 3 sobre 5. Então vamos ver. 6 menos 2 vezes 0,71354 mais 0,19193 dividido por 5. Deu 0,95297. Deixa eu ver. 6 menos 2 vezes 0,71354. Então, x2 vai ser 10 menos x1, 0,95297, mais 3 vezes o x3, que é menos 0,98418, menos 2 vezes o x4, 0,1913, sobre 8. Então, isso vai dar 10 menos 0,95297 mais 3 vezes menos 0,98418 menos 2 vezes 0,19193 dividido por 8. Então deu 0,71357. Aí o x3 vai ser menos 5, menos o x2, que é 0,71383, menos o x4, que é 0,19193. Dividido por 6. Então é menos 5 menos 0,71383 menos 0,19193 dividido por 6. Então deu menos 0,98 429. Aí o x4 vai ser menos x1, 0,95429, mais x2, 0,71383, menos 2 vezes o x3, que é menos 0,98429. Sobre 9. Então teremos 0,95. Por que que eu botei 429? Ah, eu copiei daqui, ó. Olha lá, já eu cometi o erro, ó. É menos
Esse daqui é o menos x1. Então, é menos 0,95, 2, 9, 7. Esse daqui é o x2, tá certo? E esse daqui é o x3, tá certo, tá? Então, menos 0,95297 mais 0,71383 menos 2 vezes o menos 0,98429. Tudo isso dividido por 9. 0,19216. Então, o nosso x5, ele é 0,95297, 0,71383, menos 0,98429, 0,19219. Então, agora, x5 menos x4. Isso vai dar 0,95456 menos 0,95297. 0,00159. Aí, agora, 0,71383 menos 0,71354. Deu 0,00029. O outro é 0,98429 menos 0,98418. 0,00011 e 0,19219 menos 0,19193, 0,00026. Agora vamos ver o DR. Vai ser o maior desses, que é 0,00159. Dividido pelo maior desses, que é 0,98429. Isso vai dar 0,00159 dividido por 0,98429. Ah, e ainda não deu 0,00165. 62, que ainda é maior do que a precisão, mas é um pentelhésimo maior, né? Então, vamos ter que fazer mais uma conta. Queimei minha língua, viu? Fui anunciar antes da hora que ia acabar, não acabou. Vamos ver. Será que agora eu anuncio de novo? E vai estragar as nossas contas? Sexta iteração. Então vamos lá. X1 vai ser 6 menos 2 vezes x2. 0,71383 mais x4, que é 0,19219. Dividido por 5. Isso vai dar 6 menos 2 vezes 0,71383 mais 0,19219 dividido por 5. Deu 0,95. 291. Aí agora,
O x2 ele vai ser 10 menos x1, que é 0,95291, menos 3 vezes o x3, que é menos 0,98429. Menos 2 vezes o x4, que é 0,19219. Tudo isso dividido por 8. Então, continha na calculadora, 10 menos 0,95291, menos 3 vezes o menos 0,98429. Menos 2 vezes o ponto 19, 219, dividido por 8. Ah, fiz uma conta errada. Fiz alguma conta errada. Vamos ver. Um. 10 menos ponto 95291. Menos 3 vezes menos 0,98, né? Menos 2 vezes 0,19219. Ah, tá. Aqui eu botei menos. É mais, ó. Viu? Na hora de transferir para cá, eu errei. Viu como é bom conferir? Por que que eu identifiquei o erro? É interessante para a gente começar a entender isso daí. Porque o número já estava convergindo, ele já estava se aproximando de alguma coisa de 0,713 alguma coisa. Ele de repente foi para 1,45. Ele deu uma louca e foi para um lugar muito estranho. Ou aí, sim, ou esse sistema ele teria algum problema, do tipo ele não teria resposta, ou eu cometi um erro na conta. Aqui eu observei, voltei ali e vi que eu cometi um erro na conta. Então, ao invés de menos 3 aqui, é mais 3. Aí agora dividido por 8. Aí agora o número está parecido, que é 0,71373. Beleza, aí agora x3 é menos 5 menos x2, que a gente acabou de calcular, 0,71373, menos x4, que é o 0,19219, dividido por 6. Então vai ser menos 5 menos 0,71373 menos 0,19219, dividido por 6. Deu menos 0,98423. E o x4 é menos x1 menos 0,95. 291 mais x2, que é 0,71373, menos 2 vezes o x3, que é menos 0,98423, dividido por 9. Isso vai dar menos 0,95291 mais 0,71373 menos 2 vezes o menos 0,98423. Tudo isso dividido por 9. Isso deu 0,19214. Um, 4.
Então, o nosso x6, ele está como 0,95 291 0,71 373 menos 0,98 423 e 0,19 214. Calculando o x6 menos o x5, isso dá 0,95291 menos 0,95297 deu 0,00006. Aí esses dois deu 0,71383 menos 0,71373. Então ele deu 0,00010, zero, né? Aí o outro deu 0,98429 menos 0,98423. Deu 0,00006. E o último deu 0,19219 menos 0,19214. Então deu 0,00005. Aí o maior desses é 0,0001 dividido por o maior desses, que é 0,98423. Isso vai dar 0,0001 dividido por 0,98423. Isso deu 0,0001 zero. Dá 102 aqui, que é menor do que a nossa precisão, porque a nossa precisão é 10 a menos 3. 10 a menos 3 é 0,001. Um 0,10 a menos 1, 10 a menos 2, 10 a menos 3. Isso. Então, esse cara aqui, ele era um pouquinho maior, tá vendo? Ele era 0,16, que é maior do que 0,01. Esse daqui é 0,001, ele é quase 10 vezes menor. Então, ele atendeu a nossa precisão. Isso significa que a resposta do nosso sistema é essa daqui. Essa é a resposta do nosso sistema. E nós conseguimos fazer esse cálculo em 6 iterações, que são menos iterações, se eu não me engano, 3 a menos, do que quando a gente fez com o Gauss-Jacob. Então, o Gauss-Seidel, ele acelera isso daqui, diminuindo a quantidade de iterações. Só que ele nos impede de fazer esse processamento paralelo. Por quê? Para fazer essa conta, eu preciso do resultado dessa conta. Para fazer essa conta, eu preciso do resultado da conta anterior. Então, eu não consigo mandar essas quatro contas, sei lá, uma pessoa ou um computador calcular cada uma dessas contas. Com um sistema 4x4, são quatro equações. Mas se fossem um sistema 400x400, seriam 400 equações. Eu dividi essas equações para cada um, para um computador ou para uma pessoa, agilizaria o processo. Então, no Gauss-Seidel, eu não consigo dividir as equações para mais de uma pessoa ou computador fazer, mas eu consigo chegar na resposta mais rápido. Aí depende do que eu tenho, tá? Eu tenho condições de separar para cada um fazer um ou não. Então, aí, numa situação, um vai valer a pena, no outro vai valer a pena. Beleza? É isso aí por enquanto, pessoal.